o metal com a madeira, que dá um ar bem de fazenda, né, pessoal? Bem rústico, né? E a gente, né, consegue aí estar usando como um hobby, né? Fazendo a produção de peças de decoração para nós, para vender, para quem quiser comercializar, né, nos e-commerce, né, nas feirinhas de artesanato, ou fazer e doar, né, dar de presente, né. Então, ficamos por aqui hoje. Se inscreva no canal, ative o sininho para mais vídeos do canal AMS Wood Parts. Até mais, pessoal.